Hoje eu vou fazer o vídeo fumando, eu comendo. Mas a receita vai ser ótima. Precisa ver para não poder todas as pessoas. Vou esperar? Escrevendo? Deixa assim, tá bom. Vamos lá. Mamãe. Qual outro nosso osso vai ficar pronto? Daqui a pouco. Que foto, pessoal! Que beleza! Eu vou comer minha salinha preferida. Com batatinha. Com... Ah, só isso, né? Bem, eu tô bem peixes. Eles já são fofinhos. Depois eu vou mostrar no talho. Assim, o tubarão, mas é o filhote de tubarão, né? Estou entendendo? Começa aqui. Eu tô meio prontinho. Eu tô também. Comer no almoço um bife bem grosso, polenta, batata e arroz. Eu quero carne assada, banana amassada com leite e sucrilho depois. Quero ensopado de frango, sorvete, morango, suspiro, pudim e manjar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois do jantar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois do jantar. Depois do jantar, será que vai dar? Não vai aguentar. 1, 2, 3, comer, comer. Comer, comer. É o melhor para poder crescer. Comer, comer. Comer, comer. É o melhor para poder crescer. Comer, comer. Comer, comer. Comer, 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 comer. Comer, comer. Comer, comer. É o melhor para poder crescer. Se eu não como, me dá nó nas tripas, me ataca a gripe, não posso dormir. Enche meus olhos. Se eu não como, não posso comer, não consigo falar e começo a tremer. Eu como de uma só vez a comida de um mês até minha barriga crescer. Eu como de uma só vez a comida de um mês até minha barriga crescer. Comida de um mês, comendo outra vez, de uma só vez. 1, 2, 3, comer, comer. Comer, comer. É o melhor para poder crescer. Comer, comer. Comer, comer. É o melhor para poder crescer. Comer, comer. Comer, comer. Você compra peixinhos? São novos. A toalha, depois a gente vai soltar isso no assoalho, vai ficar muito lindo, o assoalho vai ficar um monte de pecinhos.
Gente, o fim. Saiu. Eu só falta esse, né? Uhum. Aqui, ó. Certo, íris. Sorvete. Borboleta. Olha, aqui ele pintado certo. Sorvete. Picolé. Ó. E borboleta. É? Uhum.